isso, mas não é. É isso que eu peguei irmã. Oi, pra quem andar na moda de van a XR é alto pra mim. A vantagem de fazer que ela é... É muito leve, mas você senta nela abaixo, ó. Eu falei que eu trabalhei meio mais, eu andava naquilo. Se eu apaixonasse pela moto. Nossa, eu faço. Um dia eu vendi meu carro, eu quero me dar um desânimo no meu carro. Por quê? É gasto demais. É caro pra manter o carro, é caro demais. Tá aí, ó, tá acabando. Essa é a verdade. Eu não tenho jeito de manter isso, não. R$700 eu começo. Sabe o que serve que me dá dó? A hora que eu for sair com o meu carro, assim. Tô doida que a Marisa faz 18 anos, sabe o que? Que meus planos eram a Marisa ficar sem e eu tocar meu carro de CD. E amanhã ela sai comigo, porque amanhã ainda é pequena. Entendeu? Eu assim, se a Marisa fosse um pouco maior, mais fácil você comprar essa mas não, pensei também. Mas eu do carro lá, não, eu chego na casa dele e olho lá, se tá do jeito que fica na foto. Aí você compensa na moto do ano. Do ano, né? O trem não adianta, o ano passa, passa dolorido. É. Muda, vai ficar pra trás. É, isso é. Mas valeu o dinheiro, tem que conservar mesmo. Tem uma moto, dá pra manter ela, amigo. Uma moto dá. Engraçado, eu já não gosto, eu acho que eu mais do carro. Você acha? Eu, quando eu falo moto, eu gasto mais do carro, eu amo mais. Nossa, sério, não vejo um pouquinho direto. O carro eu conformo, uma vez que você mora tudo, sai no lugar, vai no lugar e volta, posso ir pronto. Agora tá ali agora, você vê, eu vou lá, vou sair a pé. Vou fumar, vai pra ela, né? Ah, isso é mais. Ah, isso pode dar uma minha moto. A minha pegou. A minha cachorrinha pegou. Ai, meu. É agora, né? Se for mulher agora, se você for agora, aí eu faço ainda mais. Eu não andei. Mas a lei mudou também, vocês pensam bem. É, mas era um ano, né? Você perdia, né? Perdia? Pegar, você perdia. Eu tive que pagar tudo. Deixa eu morrer. Agora é 6 meses. Mas aí você ainda perde, por exemplo, se você atrasar 3 meses para ir na escola. Sai, meu, sai. Falando isso, mano, eu vou na escola. Parei lá porque tinha 2 dias para me fechar. Quando veio na minha identidade, eu não consegui passar.